Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao nosso curso de economia baseado no livro organizado por Pinho, Vasconcelos e Toneto Júnior, editado aqui no Brasil em 2017. E nessa aula nós vamos, a partir aí, é, do capítulo 30, que está na parte 7 do livro, destinada à metodologia e a tópicos especiais em economia, vamos ver aí a metodologia da ciência econômica. Esse é um capítulo uh, feito pelo professor aí Carlos Marx Pinho, e vamos ver aí como é que a economia, uh, como é que a ciência econômica uh, ela ela organiza uh, o seu arcabouço metodológico. Então vamos ver aí o que o autor nos proporciona em termos de conhecimento, e, claro, vai te ajudar. Sempre ao entender metodologia, vai te ajudar sempre a compreender melhor é, quais são as aplicações e as formas de realizar uma análise ou um estudo é, econômico. Vamos então, aqui, é, ao primeiro tópico, que é o tópico introdutório deste capítulo uh, número 30. Em qualquer ciência social, o problema do método. Significa fundamentalmente o um meio de reconstituição racional do real ou de sua interpretação. E aqui é importante já essa frase introdutória, porque é preciso ter em conta a diferença do que é a construção metodológica numa ciência exata, por exemplo, ou nas ciências da saúde e o que é as construções metodológicas em torno da ciência social então o problema do método significa fundamentalmente a forma como você vai reconstituir racionalmente a realidade e como você vai interpretá-la cada uma delas analisa parcialmente o real com base em certos termos de referência e segundo determinados esquemas de interpretação e aqui a segunda coisa importante Qualquer análise econômica ou qualquer análise das ciências sociais, no caso a economia hoje, uh, no caso brasileiro, em alguns países, está tá, tá dentro da grande área de ciências sociais aplicadas, é o fato de que a gente analisa sempre qualquer análise econômica, uma análise parcial da realidade, não é a, não é a realidade. Portanto, para poder cumprir a capacidade analítica ou para conseguir. Fazer a análise metodológica de alguma questão da economia, você sempre analisa parcialmente a realidade, um pedaço da realidade. E aí você vai construir um esquema de interpretação. Ou como escreve Mark Bloch, né? Em aí aqui no, no tópico 2 tem a tradução dessa publicação, né? Ah, não tem, né? Então aqui é um artigo de 1956, né? É, Apologia pela História ou Método da História, baseado aqui num livro de economia política, uh, um livro francês de 1956. Então, uh, como, como escreve Mark Bloch, a ciência decompõe o real apenas para observá-lo melhor. Então, como muitas vezes a, a análise da realidade e na ciência social, como a gente não tem uso... De, de métodos, por exemplo, de laboratório ou de ambientes controlados. Consequentemente, a gente precisa decompor a realidade para observar melhor um determinado fenômeno, considerando tudo demais constante, etc. Homo religiosos, homo econômicos, homo políticos e outros mais são fantasmas úteis desde que não se tornem comuns. Então, o homem Único ser de carne e osso reúne todos eles ao mesmo tempo. Então veja, o motor, principal dos estudos, o motor principal dos estudos científicos em geral parece ser de fato a vontade do homem de utilizar a razão para compreender e controlar a natureza. Então a ideia da ciência, mais ou menos, de maneira bem resumida, claro, sintética, é essa aí, é enxergar... É a natureza, o né? um ambiente que nos serve, e compreender, e claro, quando necessário, é conseguir controlar A reflexão, diz Grantz, é, separou o sujeito que conhece do objeto a conhecer e submeteu à análise o liame que une. Então, separa o sujeito que conhece do objeto a conhecer. Então, essa é importante. Então, todo estudo científico, por exemplo, todo estudo econômico, elenca um determinado objeto de análise. Separa das demais coisas, inclusive do sujeito. A resposta às questões como o real se presta à nossa investigação, como o sujeito conhece o objeto, difere-se em função do destaque dado ao objeto ou ao sujeito do conhecimento, ao ser ou ao pensamento ou consciência. As oposições entre as duas correntes filosóficas, por exemplo, aqui materialismo e idealismo, resultam sobretudo da ênfase dada ao sujeito ou ao objeto. No caso da economia, é muito a questão do materialismo, do objeto. Qualquer que seja o ponto de partida, entretanto, é sempre por meio do pensamento, do raciocínio que se chega, portanto, ao conhecimento. Então, esses parágrafos introdutórios já colocam coisas, claro, ainda em um nível geral. O fato de que a economia utiliza esquemas de interpretação, utiliza, portanto, o, a, é, utiliza parte é, da realidade, então vai observar sempre um pedaço, um fragmento da realidade, com o objetivo de compreender, com o objetivo de entender e transforma, portanto, aquela análise. É, determina, ou melhor, determina aquela análise a partir de um determinado objeto, que seria, no caso, aí, o objeto de estudo. A economia, como ciência social, cuida de determinado aspecto da realidade. Então, veja, o que a economia cuida, segundo o autor aqui? A cuida de compreender, então, a atividade econômica, entendida geralmente como um complexo institucional, canalizador das decisões e das ações dos membros de uma sociedade na luta travada contra a escassez. Então, a economia com ciência social vai cuidar de determinado aspecto da realidade. Qual é? Desse pequeno aspecto da realidade, que é compreender o funcionamento da atividade econômica, como que se tomam as decisões, como que se tomam as ações, como, portanto, a sociedade toma ação em torno disso, na chamada luta travada contra a escassez, porque a escassez é lá o problema da economia, quando a gente estuda lá nos primeiros capítulos de qualquer livro de introdução à economia, o item de que o problema de, de estudo da economia em nível geral seria, portanto, ou é portanto, a escassez. Vários autores têm definido a economia como a ciência que estuda a alocação de recursos escassos entre usos alternativos. Então, essa, digamos assim, é a definição. Mais generalizada dos principais manuais de economia, mais uma vez, que é assim: o que é economia? Estudar a alocação de recursos escassos entre usos alternativos. As opções sobre o que, como e para quem produzir são impostas justamente pela, pela limitação dos recursos à disposição dos homens. Então, na verdade, a escassez é o problema, é, é, é sobretudo o objeto de estudo da economia. Que a ideia é compreender, portanto, como a sociedade vai alocar seus recursos dentro daquilo que ela tem. Guitton acrescenta a ideia de escassez, a de inadaptação no tempo e no espaço. Ou seja, os bens, muito abundantes ou muito raros, nunca estão no lugar adequado, o que gera tensões e cria potencialidade econômica. Os homens e as nações precisam, portanto, adaptar o um mundo inadaptado às suas necessidades crescentes. Ou seja, parte portanto aí de uma ideia de que, uh, consequentemente, você tem o fato de que uh, você tem seja bens abundantes ou raros eles nunca estão no momento certo. Então, por exemplo, é, muitas pessoas, poucas pessoas têm muita comida e muitas pessoas têm pouca comida. Então há uma inadaptação no tempo e no espaço, mostrando que portanto existem bens, mas eles não estão Adequados é, e nem, ou não, melhor, não, não foram melhor distribuídos. Perry esclarece que a atividade humana apresenta aspectos econômicos quando há luta contra a escassez. Na origem dessa luta, que portanto ela pode ser de caráter individual ou social, ou analisada de uma forma ou de outra, está a necessidade definida por Pantaleone como desejo de dispor de um meio capaz de prevenir ou de fazer cessar uma sensação penosa e de provocar, conservar ou aumentar uma sensação agradável. A essência da atividade econômica, segundo Ropke, só pode ser compreendida por meio de três ideias básicas. Então, veja, escassez dos meios, então, os recursos eles são escassos, a escolha dos sims, ou seja, qual vai ser, como a sociedade vai alocar Portanto, esses recursos escassos e o seu custo. Então, as considerações sobre o equilíbrio entre as necessidades e os meios disponíveis para satisfazê-las estão sempre presentes quando se emprega a renda. Dirige-se um negócio, organiza-se a produção, divide-se o tempo entre o trabalho e o lazer, o sono e a vigília. Então, veja, as considerações sobre o equilíbrio entre as necessidades e os meios de satisfazê-las. É que vai fazer com que você tenha, portanto, que fazer uma escolha de como usar o recurso, né? ou como usar, no caso aqui, o recurso de um trabalhador é o tempo, mais trabalho, mais lazer, mais sono, mais vigília, enfim, é, você vê que a economia é, seria, no caso para esse autor, a, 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 a essência a, do estudo a, da ciência econômica. A tarefa principal da ciência econômica, já para Samuelson, então, enfim, um autor, um autor bem conhecido, consiste na descrição, análise, explicação e no relacionamento do comportamento da produção, do desemprego, do preço e de fenômenos semelhantes. Então, é descrever, analisar e explicar... E verificar o relacionamento do comportamento, da produção, do emprego, enfim, das variáveis econômicas e de outros é, fenômenos semelhantes. Porém, em virtude de dificuldades várias, tais como a complexidade do comportamento humano e social e a impossibilidade de realizar experimentos controlados, isso aqui é muito importante, eu já tinha falado é, anteriormente, o economista não pode contar com a precisão que se consegue em algumas ciências físicas. Então isso aqui é uma coisa que eu considero importantíssima uh, do ponto de vista metodológico da economia, que é o fato de que uh, você vai analisar, uh, você você pode tudo bem, vários autores vão dando uma perspectiva diferente aos, ao, ao objeto de estudo, à forma de estudo da economia, mas me parece muito, uh, uh, digamos assim, uh, uh, de maneira assim a levar em consideração que todos os autores consideram esses limites é o fato de que analisar o comportamento humano e social em torno tá? em torno dos bens econômicos é muito complexo e sobretudo mais complexo ainda porque a ciência econômica você tem a impossibilidade de realizar experimentos controlados, não dá para mim, sei lá, chegar é, e montar um experimento, por exemplo, o que, que acontece, sei lá, com a renda das pessoas se elas ficarem desempregadas. No máximo você roda modelos ou faz suposições. Eu não posso, é, enfim, fazer um ambiente controlado em que eu tiro a renda das pessoas e vejo as pessoas passando fome. Então, essa é uma diferença muito grande em relação a várias ciências, é, ciências uh, enfim, sobretudo as ciências físicas, é, as ciências, por exemplo. As ciências da saúde, né? na medicina, você pode fazer experimentos controlados com animais, enfim, com roedores, etc. No caso da economia, você não tem o que nos resta é apenas é, suposições e reflexões a partir de modelos é, que podem ser matemáticos ou não matemáticos. Na tentativa de explicar satisfatoriamente a atividade econômica, a economia recorre a todos os processos de conhecimento científico combinando vários instrumentos de análise ou optando por determinados métodos, o que tem levado com frequência a disputas metodológicas entre autores e escolas. Isso aqui é uma outra coisa importante. Então, a economia clássica, neoclássica, o chamado mainstream, ou, essa, ou, ou, ou as reflexões de uma determinada economia ou de uma ciência econômica com reflexões dominantes vão dar ideia de que a economia hoje é só macroeconomia, econometria, macroeconometria e modelagem estatística. Então, essa é uma forma de se analisar a economia. Então, veja, a economia reconhece, portanto, para compreender os seus fenômenos, vários processos do conhecimento científico. Então, eu posso utilizar tanto instrumentos de análise, por exemplo, quantitativa, né, por exemplo, estatística, econometria, matemática, como eu posso também utilizar uma, uma análise qualitativa, ou seja, é, métodos que vão ver a qualidade daquilo que eu posso recolher em termos de experiência, de casos, enfim, é, da, da realidade concreta. Então, é, a economia faz uso de vários tipos de métodos. Por exemplo, eu sou mais, eu sou um economista. Que me considero um economista mais social e do método qualitativo. Então, eu tô muito mais preocupado em compreender as complexidades a partir, por exemplo, de entrevistas, a partir de, é, digamos assim, incursões na realidade concreta, enfim, imersões uh, em determinados fenômenos econômicos, do que necessariamente rodar grandes modelos uh, de dados. Então, existem essas duas formas. E além dessas disputas, do ponto de vista, digamos aí, mais prático da metodologia, você também tem as disputas, é, que aí aqui o, o autor colocou a a, é, com frequência disputas metodológicas entre autores e escolas, porque aí estamos dizendo uh, do ponto de vista das disputas das construções teórico-metodológicas, como por exemplo as disputas entre uma percepção uh, ou uma construção de um raciocínio teórico por exemplo da escola marxista versus da escola enfim neoclássica então você também tem isso na economia o fato que eu acho importante num capítulo desse é a compreensão portanto de que você tem uma pluralidade uma, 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 uma possibilidade de utilizar variados métodos de análise variados métodos para se interpretar a ciência econômica é claro que na realidade concreta, muitas vezes, é, a gente tem, portanto, uma crítica. Então, por exemplo, é, no Brasil, o uso dos estudos qualitativos não são bem vistos, por exemplo, pela, pela UNPAC, por, por vários cursos de pós-graduação. Então, existem resistências de um lado, por conta, claro, de um determinado domínio, por isso que é o chamado mainstream. A pluralidade dos processos de abordagem da economia levou, aliás, Granger a colocar a seguinte questão: ou seu objeto é múltiplo ou então está mal definido. A própria produção, a própria posição da economia no elenco das ciências humanas é bastante ambígua para Granger, já que trata ela concomitantemente de problemas humanos e não humanos. Então veja, a economia é simultaneamente e confusamente ciência das coisas, ciência das ações. E a ciência das estruturas sociais. Então, eu, eu acredito nesta economia, que estuda não só coisas, não só dados, mas também comportamentos dos agentes econômicos. Veja, a economia comportamental está dominando aí, né? Várias economias que analisam a forma psicológica, enfim, a mistura da psicologia, as questões históricas a questão das estruturas sociais, enfim, por exemplo, porque o Brasil é tão desigual, né? Talvez a estrutura social lá desde a colonização, a estrutura econômica implantada, os resquícios vão explicar por que você tem um país desigual. Ou vai explicar, por exemplo, por que alguns países da Europa foram mais ricos. Enfim, é, a economia é uma ciência que eu, eu, eu se for para considerá-la apenas a partir do mainstream e apenas da, da, da análise quantitativa, eu ia odiar a economia. Mas como há um outro campo da economia que estuda um conjunto variado, complexo, a economia, você pode combinar a economia com outra ciência, né? Geografia econômica tá aí, sociologia econômica tá aí, né? Ou seja, é, você tem a história econômica tá aí, então você tem um conjunto, um leque amplo e aí aqui o, esse autor Granger está colocando como algo simultaneamente, e confusamente, uma ciência que envolve um conjunto variado de problemas. Eu acho que é isso. Eu acredito muito nisso. Eu acho que é isso que faz a ciência econômica ser uma ciência incrível. É ser, enfim, é uma disciplina, é, um, é, um, é uma área de estudo fenomenal. As coisas, produtos ou bens econômicos tem relevante papel a desempenhar no processo de apropriação e de adequação do meio natural às necessidades do homem. Porém, embora a economia trate dos produtos intencionais da atividade humana e de seu ciclo de consumo, não se reduz a uma arte de produzir ou de consumir, nem a uma tecnologia. Então, a economia, portanto, ela estuda questões econômicas, materialistas, mas também questões não econômicas ou que seria lá questões idealistas questões subjetivas enfim veja como a economia até porque a própria origem da economia né economia política já mostra que a economia nasce acoplado por exemplo à ciência política à análise política né isso para não remontar mais a ao começo né que a economia sai como um fragmento por exemplo do estudo das leis né é, as ações ou os atos estratégicos representam, portanto, escolhas que orientam no seu conjunto a atividade econômica. As estruturas sociais elas compõem o quadro em que aparecem o ato organizador e as coisas produzidas, pois o fato econômico é também um fato social. E aí aqui essa é uma coisa importantíssima esse fato de que uh, uh, a economia também é uma questão social. Esse, essa nota de rodapé 13 diz o seguinte, ó, o modelo robinsoniano do economista é uma abstração perigosa caso se descuide dos componentes sociais dos fatos econômicos eficazmente é observado Por haver negligenciado muito esse aspecto, por exemplo, o marginalismo do século XIX, uh, né, então, uma, veja, uma escola, a escola do, do marginalismo, que começa a utilizar, sobretudo, o, o, o plano cartesiano, apresenta-se por vezes como uma metafísica arbitrária dos atos racionais atribuídos em abstracto ao homo econômicos, é, ou seja, é, é uma escola do pensamento econômico. E veja neste, neste livro de uh, introdução à economia, e na maioria dos livros de introdução à economia, por exemplo, o uso do plano cartesiano, né, enfim, o eixo x, o eixo y, aqueles gráficos, enfim, é, e as curvas é, são são fruto da, do marginalismo, ou seja, atribuir ou seja, uma metafísica arbitrária, ou seja, racionaliza todos os atos humanos e transforma, portanto, fatos sociais, às vezes, em questões abstratas. E às vezes, por exemplo, é, é, a, hoje, por exemplo, como eu chat a economia comportamental, vai dizer que, por exemplo, muitas vezes, parte de uma crise econômica deve-se justamente, digamos assim, é, ao clima negativo de consumo que um determinado país pode ver. Ou seja, a pessoa não está motivada para consumir. Isso não tem como racionalizar. Enfim, é, quem gosta de ciência econômica, aqui no meu canal tem muito conteúdo sobre isso. Eu sou um apaixonado por ciência econômica. Eu acho que, consequentemente, é, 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 a economia é uma ciência incrível. É uma ciência, enfim, que tem. Você pode escolher um, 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 um leque ampliado. De formas de se estudar a economia, que pode ir desde, desde aqueles que são muito apaixonados por matemática, por modelagens, até aqueles que são, por exemplo, muito apaixonados por questões, digamos assim, subjetivas, quantitativas, que é o meu caso, que é o caso de gostar, por exemplo, de história econômica, geografia econômica, enfim, é uma coisa, digamos assim, é mais realmente de uma ciência social. Efetivamente, o conteúdo da economia. Vai variar segundo o enfoque de cada autor ou escola. Então, acho que isso é importante. Então, na verdade, há conflitos teóricos na economia e metodológicos, porque se eu sou um ator que eu dou um enfoque, por exemplo, em questões sociológicas ou em questões geográficas, eu vou ter uma determinada. É, eu vou ter um determinado conteúdo e uma determinada noção do que é a economia e determinada conclusão daquela minha reflexão. Se o cara, ou se outro colega, ou se outra pessoa, ou se outro economista, ou se outro acadêmico utiliza um enfoque diferente, ele pode encontrar um resultado diferente. Então, veja: apresenta-se, por exemplo, como amplo sistema contábil que descreve o circuito dos produtos em estreita ligação com o funcionamento de uma sociedade. Então, lá, a contabilidade nacional mostra como ocorre né, a produção. Do ponto de vista lá dos seus circuitos, né? Enfim, como é que a sociedade se comporta ao consumir, ou enquanto teoria do comportamento racional, re regulado pela hierarquia das necessidades ou das utilidades, seria uma outra forma de interpretar, de, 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 de olhar a economia né? sobre o comportamento racional, ou conjunto de organismos que assegura a produção, a repartição, o consumo de bens, entre outros. Então, o conteúdo de, da economia é um conteúdo muito amplo. Muito, e por isso que é uma ciência apaixonante, uma ciência que tem muitos conflitos teóricos e metodológicos. Então a economia, é por isso que essa argumentação que o autor está botando aqui, a, a identificação da escola, o cara é keynesiano, o cara é marxista, o cara é neoclássico, o cara é da escola austríaca, isso são formas diferentes de compreender é, a economia. Em uma tentativa de sistematização, Hugon reúne os estudos da atividade econômica em três grupos principais. No primeiro, estão os que a explicação, pelo fim, a que se destina, então produção, repartição, circulação e consumo da riqueza, segundo os seios clássicos em geral, então obtenção do bem-estar econômico de acordo com o e satisfação das necessidades para os marginalistas e os neomarginalistas, então... O primeiro grupo de estudos é, é, são aqueles que explicam pelo fim a que se destinam. No segundo estão os autores que explicam a atividade econômica pelos meios que a impulsionam. Então, interesse pessoal, busca do lucro, maximização do produtor e minimização do sofrimento, entre outros. E o terceiro grupo vem dos que estudam a atividade econômica pela forma com que se apresenta. Trocas onerosas, comércio em sentido amplo. Moeda e preços, entre outros. Aos diferentes enfoques correspondem métodos também diferentes e não raro o que a gente falou conflitante. Então, aqui, por exemplo, é uma perspectiva é, diferente é, que este autor aí, o Hugon, ele, enfim, separa. Então, sistematiza a economia, claro, aqui de maneira bem, bem simplificada, em três grandes grupos de estudo. Enfim, cada um com seus propósitos diferentes e, claro, com suas metodologias. é Normalmente, não só conflitantes, mas antagônicas. Né? São, são metodologias é, que vão resultar é, em resultados completamente diferentes. Basta ver aí, por exemplo, no Brasil, o ressurgimento das, das análises, por exemplo, da escola austríaca, a diferença que é quando você põe, sei lá, uma análise keynesiana. Ou seja, a, a, a compreensão da realidade é completamente diferente, assim que, que chega a parecer que uh, se trata de duas uh, ciências muito diferentes. Bem, vamos aí então ao tópico 2: controvérsias metodológicas. Já no fim do século XVIII. É possível a distinção entre duas concepções da ciência econômica que utilizam dois métodos opostos e, co e que correspondem às posições dos fisiocratas. Então, os fisiocratas são aqueles que vão ah, descrever eh, a riqueza da sociedade, ah, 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 enfim, nos, nos recursos da natureza, e os clássicos. Que são aqueles que vão dar origem, de fato, à ciência econômica formalizada, como a gente conhece, sobretudo a partir uh, do, do, do livro de, de Adam Smith. Então, veja: já no século XVIII, nascem duas formas de enxergar a economia de maneiras opostas: uma, riqueza natural, outra, apostando na manufatura e na economia industrializada. Ou seja,. Percepções do mesmo objeto de estudo de maneira diferentes. Então veja: ambos atribuíam importante papel à ordem natural, em contraste com a ordem social instituída artificialmente pelo, pelo homem. Então, até parecia que tinha uma questão, uh, uh, enfim, ambos atribuindo aí importância à ordem natural. Consideravam a economia ciência da natureza. Cujas relações são essencialmente determinadas por elementos objetivos externos ao homem. Então, acreditavam que a livre concorrência permite o estabelecimento do preço mais vantajoso para compradores e para vendedores e que o interesse pessoal é o grande motor da atividade econômica. Pensavam que os fenômenos sociais estão ligados entre si por relações que devem ser analisadas entre outros. Então, veja agora. A metodologia da escola fisiocrática e da clássica era dedutiva e abstrata. Mas enquanto Quesnay e seus discípulos enfocaram os problemas econômicos do ponto de vista macroscópicos, os clássicos permaneceram essencialmente na ótica microscópica. Então, veja a diferença. Uma estava olhando uma visão mais macro e outra uma visão mais micro. E note que no parágrafo anterior, o autor aqui coloca alguns elementos que dão a entender que ambas as escolas tinham até, digamos assim, é, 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 as suas análises partiam até da mesma estrada, do mesmo, enfim, atribuía importância a certas coisas muito similares, como por exemplo, a livre concorrência, né? ao interesse pessoal, ao interesse, à vontade e digamos assim é o desejo do agente econômico de fazer algo na economia é, partiam aí da, da da visão dedutiva da visão abstrata mas note que aqui já aparece uma diferença uma visão macroscópica e outra uma visão microscópica em 1758 surgiu a primeira edição do tableau Economic, que é o quadro econômico Considerado o primeiro modelo econométrico de descrição global do processo econômico estacionário. Então, nele, Coesnard representou o fluxo de despesas de produtos entre as, clássicas, entre as classes produtiva, proprietária e estéreo da França. Então, ele conseguiu ver, digamos assim, o fluxo das despesas ou do, da produção né, é, entre as classes sociais. Digamos que seria uma espécie de tipo assim primeiro cálculo de PIB do mundo foi esse de 1758, onde uh, François Casner conseguiu fazer, fazer essa reflexão. Apesar de ter apenas quatro páginas, constitui a origem dos estudos econométricos que se desenvolveram em nossa época a partir de Leon Tief. Mirabeau, entusiasmado, considerou o quadro econômico uma das três grandes invenções da humanidade, juntamente da escrita e da moeda, ou seja, foi uma revolução à época, eu acho que os autores não colocam aqui, mas se você colocar aí no Google uh, uh, Tableau table Economique, uh, economic, você consegue uh, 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 ver uma imagem de como era isso, enfim, um rascunho uh, bem claro, é, para a época era um super avanço, mas diante de como as economias funcionam hoje, era até um um rascunho bem, bem simples. O, o método do quadro econômico marcou época por evidenciar, portanto, lote a mesma coisa que é o cálculo do PIB, a interdependência entre todos os setores do processo econômico, ser facilmente manuseável e controlável e ser global e simplificado, reduziu a vida econômica de uma nação a fluxos de grandes agregados. Então, fazer uma análise a partir de grandes agregados e como esses agregados eles, digamos assim, se deslocavam dentro da própria sociedade. No caso, as classes da sociedade francesa do século XVIII, que foi até descrito aqui, né? ou seja, você tinha a classe produtiva, a classe proprietária e a classe estérea, que seria, digamos assim, a aristocracia da França, que era aquela classe que só consumia e não precisava deter nada. Diferentemente dos fisiocratas, é agora aqui, ó, uma diferença, as diferenças do giro. Os clássicos se limitaram à análise microeconômica, buscando leis gerais e universais de decisiva influência sobre a atividade econômica. Então, os clássicos, como é o caso, por exemplo, de Adam Smith, né, na Riqueza das Nações, o David Ricardo, uh, o Jean-Baptiste Say, ou seja, são análises que, por exemplo, se a gente pegar o livro de, de, de Smith é um livro que parece um livro que muitos capítulos ali é, ele está falando, por exemplo, de economia industrial, está falando de uma economia de uma empresa, a forma como ela se organiza, as relações de trabalho ali, enfim, a importância da, do maquinário, ou seja você tem uma visão micro diferente lá do quadro econômico lá dos, do, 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 dos fisiocratas, que tinha digamos assim, uma perspectiva muito mais agregada os clássicos evidentemente não dispunham da documentação precisa e objetiva com que contam atualmente os economistas, graças ao processo do instrumental fornecido pela matemática e pela estatística. Então, veja: o que, que eles fizeram na época? Então, eles recorreram ao raciocínio chamado de dedutivo e abstrato, por meio de hipóteses baseadas em considerações introspectivas sobre a natureza humana. Então, essa era a linha. É, é, metodológica para a construção dos modelos clássicos. Então veja, olha lá. Então eles vão conceber a ideia do Homo Economics, que é o seguinte: é um ser imaginário, dotado de todos os reflexos julgados fundamentais e que obedece apenas a duas leis a lei do interesse pessoal e pecuniário e a lei do menor esforço. Então, essa é a ideia do Homo eu vou, Eu vou fazer algo porque isso me interessa, e eu vou fazer algo, porque eu vou fazer algo que eu faça o menor esforço possível. ti. Por tanto, as minhas decisões vão ser racionais no ponto de vista de economizar energia para fazer alguma coisa daquela enfim, para fazer determinada coisa. Por volta da metade do século XVIII, uh, opa, desculpa, dezenove, por volta da metade do século XIX, os historicistas opuseram-se com veemência ao método dedutivo e abstrato dos clássicos, substituindo-os agora pelo modelo indutivo e concreto a ciência hipotética hipotética, abstrata dedutiva e arbitrária dos clássicos aí veja a escola histórica alemã né, com Roscher, Kines é, Hildebrand e outros apresentou severas críticas concentrando-as principalmente em três pontos, então veja o fundamento psicológico da ciência econômica, o seu caráter absoluto e universal, e o método abstrato e dedutivo. Então, eles criticaram isso. Então, apresentou severas críticas a esses três pontos: fundamento psicológico da ciência, o seu caráter absoluto e universal, e o método abstrato e dedutivo. Veja que aqui ó, a escola histórica alemã, ou seja, já mostra aí. Uma outra visão do mundo econômico, sobretudo a partir é da historicidade, a partir de elementos, enfim, digamos assim, pré-existentes em determinada economia ou em determinada sociedade. Ao homo econômico, movido em sua atividade econômica por interesse puramente egoísta, que era a visão clássica, opõe-se opõe o um homem real, que além dos instintos está sujeito a motivações. De ordem moral ou social, como vaidade, desejo de glória e de poder, piedade, sentimento de dever, amor ao próximo, prazer, pela ação, costume, entre outros. Então veja que aqui já é. Parece uma, é uma outra ciência. Então, enquanto lá os clássicos tinham uma visão abstrata, é, absolutista, simplória, universal, é, dedutiva, é extremamente racional, veja que a, a escola histórica alemã já diz o seguinte olha o homem ele até pode ter em determinados momentos um, enfim um interesse egoísta mas ele não é só egoísta ele tem outros instintos e esses outros instintos podem motivar ele é a, a na realização da atividade econômica então você tem as motivações de ordem moral as motivações de ordem social por exemplo essa questão do é, uh, da piedade por exemplo é uma forma de distribuição de renda quando você tem por exemplo grandes ações de donativos doações né enfim filantropia então tudo isso o homo economicus ele não explica aí claro veja uma outra linha de pensamento econômico já traz digamos assim uma outra visão do que é a economia e essa visão subjetivista é, e essa visão digamos assim é, no, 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 no bojo de considerar é, o agente econômico como um, um homem um homem real, um homem com questões psicológicas e comportamentais, tem dado a vários é, economistas que estudam, como eu já falei, economia comportamental, prêmios nobéis. Porque, consequentemente, você está diante de um mundo onde, por exemplo, o, dese o desejo de poder muitas vezes pode o cara ter um fracasso econômico. E não é só baseado num raciocínio de ganhar, ganhar, ganhar. Então, a gente precisa ter essa consideração. Então, veja, a contribuição da escola histórica, contudo, foi mais de crítica do, do que de construção científica. A nova escola histórica, que se desenvolveu depois de 1870 com Smoller, Bretano, Boucher e outros, foi mais moderada. No conjunto, tanto a antiga é, como a nova escola alemã influíram sobretudo na relativização, relativização do rigor da, das leis econômicas, ao contrário das leis, das, das, ao contrário das leis físicas. As leis econômicas elas são provisórias, elas são condicionais e são contingentes. Então o que, que é isso? Então as, ele, as leis econômicas elas são provisórias, ou seja, com o desenrolar da história surgem novos fatos, obrigando economistas a reformulá-las ou adequá-las à realidade. Portanto, as leis econômicas elas não duram para sempre, como as leis da física, por exemplo, a gravidade está aí desde que o mundo é mundo, e, e não mudou, mas as leis econômicas mudam, a, de, a depender da forma como a sociedade se organiza. Então, a gente não pode dizer que a economia da Roma antiga ou do Egito antigo é igual à economia hoje do Egito atual, por exemplo, é, ou segue as mesmas leis econômicas. Portanto, a economia é provisória, é momentânea, é, é, tem. É, é, tem um momento histórico do funcionamento das leis econômicas condicionais, se as circunstâncias se modificarem, os efeitos ligados a certas causas também cessarão e contingentes são válidas dentro de certos limites de tempo. Acho que isso aqui é muito importante. Então, você tem, enfim, um certo limite para a compreensão de determinadas leis econômicas. De acordo com tal concepção, os historicistas de Buscher a assombar passaram a considerar a evolução em partes ou em sistemas, distinguindo, por exemplo, a economia artesanal da economia capitalista ou da ou economia, enfim, veja que há uma diferença, ou opondo o capitalismo inicial ao capitalismo avançado, entre outros. Então você criou, digamos assim, etapas, né? É, de, criou é, partes de análise e essas partes têm um limite. o analiso e há, e há uma etapa. Assim como se a gente pega hoje o livro dos clássicos, o livro de Smith, aquele livro ali ele é datado no tempo. Então, enfim, o cara falava de manufatura. Hoje a gente está falando é, da, por exemplo, hoje o, o, a economia industrial ela é estandarte, né? ou seja, ela é baseada na estandartização dos produtos. Coisa que você não tinha. Hoje a robótica, né? a indústria 4.0 quando você pega o livro de Smith, você diz, pô, o cara estava falando de outra realidade, o cara não estava falando, é, é, enfim, não tem como aplicar, é, enfim, algumas coisas que ele, que ele, que ele apresenta ali. Então, é, existe uma evolução em partes, né, em momentos, em sistemas. Dessa maneira, puderam destacar as uniformidades ou as leis válidas para o período considerado. Então, algumas coisas funcionam sempre, outras não funcionam. Então, eu acho que é importante por isso lá, ó, são, é, é preciso relativizar, porque muita coisa pode ser provisória ou não, condicionais ou não, ou contingentes ou não. Enfim, é preciso avaliar caso a caso. Dessa maneira, puderam destacar as uniformidades ou as leis válidas para o período considerado e não para o anterior ou o posterior. É, os historicistas contribuíram também para a consideração da atividade econômica em toda a sua complexidade, ou seja, em suas relações com o meio social para compreender cientificamente cada um dos fenômenos que compõem, portanto, a vida nacional, torna-se necessário conhecer todos eles. Isso só é possível pelo método histórico. Então é preciso, por exemplo, levar em conta, por exemplo, o período histórico que você está analisando, né? a economia, por exemplo, analisar a economia nos períodos monárquicos ou na idade medieval é uma coisa. Analisar hoje, de, ou, ou analisar sobre um determinado contexto é, da sociedade, é outra coisa. Enfim, é, a, o método histórico é um método que, por exemplo, me agrada muito mais do que os métodos econométricos. Durante mais de um século, várias escolas discutiram apaixonadamente o problema metodológico e hesitaram entre o deduzir, que é tirar consequências de um princípio por meio de uma cadeia de raciocínio. Tiro consequências de um princípio por meio de uma cadeia de raciocínio, e o um método indutivo, né? que é chegar a uma proposição geral, proposição geral por meio da observação dos fatos. Então, eu vou induzir. Aliás, a importância de ambos os métodos é tão evidente na época atual que se torna difícil imaginar o ardor e a combatividade dos economistas em torno dessa questão. Depois de longos debates, entretanto, historicistas e marginalistas chegaram a uma espécie de acordo de princípio. A, céle a célebre polêmica entre Smoller, jovem dirigente da escola histórica alemã, e Menger, fundador da escola de Viança, ou a chamada Escola Psicológica Austríaca, conhecida como Coerela dos Métodos, terminou quando o primeiro acabou concluindo que a indução e a dedução são tão necessárias ao raciocínio como as duas pernas para andar. Então, hoje, há outros livros de introdução à economia que vão botar o né, um método dedutivo e indutivo como, enfim, uma, uma questão é, em conjunto. A própria escola de Viena, por sua vez, tentou ampliar a conciliação metodológica ao distinguir na ciência econômica três campos nitidamente separados. Então, veja o que é essa galera da escola austríaca pensava. Então, você tinha a economia pura construída sobre a psicologia do interesse pessoal e pecuniário, o hedonismo do homem econômico, o medo dedutivo, a economia aplicada, resultante da observação dos fatos, das circunstâncias particulares de tempo e de lugar, graças ao método indutivo, lembrando lá, o método indutivo, chego a conclusões gerais, o meio da observação de fatos, então, alguns fatos, faço uma proposição geral, e a arte econômica, campo de formulação de regras de política econômica por meio da economia aplicada. Então, essa era a divisão é, da qual pensavam lá a Menger, que foi o fundador, Carl Menger, que foi fundador é, da Escola a, a, de Psicologia Austríaca, a Escola Austríaca, a Escola de Viana, seja lá que nome queira se dar. Apesar de aceitos por muitos economistas, os campos da economia pura, da economia aplicada e da arte econômica, entretanto, são de difícil delimitação, uma vez que as definições de cada uma deles variam segundo os autores. Então, inclusive, a essa polêmica de que não existe é, é, nestes casos, ou normalmente, né, é, também, digamos assim, uma unanimidade na forma como você interpreta as próprias divisões dos campos da economia. Então você não tem, então veja, é, nem todos acham que a economia pura é a partir deste, deste, desta definição. Ou a economia placada a partir desta definição também. Então, já não existe consenso. Então, a economia é, por si só, uma ciência com muitas divergências e com muitas complexidades, que é o que marca, acho que, a ciência em geral. A ciência é isso: é feita de debate, de discussões, de coisas não solucionáveis, de coisas solucionáveis, enfim, de debates e, claro, de um show de interesses e vaidades é, em torno de determinada forma de pensar. O fato é que eu acho assim, cada pesquisador, claro, vai, no, no, no ditado popular, puxar é, é, o saco para sua sardinha, vai, claro, valorizar aquilo da qual é considera, digamos, mais relevante. Então, é claro que, por exemplo, que se você conversa com alguém que é, que é predominantemente da economia aplicada, que inclusive é o termo usado em muitas linhas de pesquisa em pós-graduações, por exemplo, você vai ver que os caras têm uma certa vaidade por aquela linha de. Aquela linha metodológica, enfim, etc. Assim, relativamente à economia pura, é, Perrault é, a considera a parte da ciência econômica, no caso da economia pura, que estuda as verdades mais gerais dessa ciência, a abstração feita de acidentes e particularidades do meio em que a atividade econômica se desenrola. Andler a explica como a ciência das condições econômicas que subsistem independentemente das variações do estado social. Então, a economia pura seria, digamos assim, aqueles princípios, digamos assim, imutáveis, atemporais, que podem existir na economia. Eu acho que de fato existem. Enfim, eu acho que há coisas na economia que, se você for em Smith, valem até hoje. É. Mas assim, é. Não é tudo. Mas eu acho que existem, sim. É, condições econômicas que subsistem independente das variações do Estado Social, ou seja, com um o Estado para mais ou para menos, eu acho que existe. Marshall a, descreve, uh, Marshall, Marshall a descreve como o domínio exclusivo da dedução edificada entre sobre a psicologia do interesse pessoal e pecuniário, o hedonismo do homem econômico e outros dados gerais relativos às condições externas, como a abstenção do Estado, livre concorrência, etc. Por sua vez agora a economia aplicada tem sido com frequência confundida com a tal da arte econômica. Então, o valor dessa tentativa metodológica conciliatória, por meio da compartimentalização dos campos da economia, para a aplicação de métodos dedutivos e relativos, é considerado relativo. Então, veja: na prática, é quase impossível que os economistas não façam incursões nos três campos ao tratar do mesmo assunto. Então, aqui há uma crítica clara. Voltando aqui a essa divisão feita lá pelo Mendia, pelo Carl Mendia, que é o fundador da escola de Brianna ou da Escola de Psicologia austríaca. Então, claro que essa divisão, ou essa grande divisão, ela é uma divisão que tem, enfim, as suas fragilidades, ou seja, é, de subdividir o próprio campo econômico é super difícil, é super complexo. Então aí note como, por exemplo, na prática é quase impossível que um economista, no caso de, dessa, dessa divisão proposta, não faça incursões em três áreas. Então, ora o cara está na economia pura, aplicando lá, mas hora, ele está gravitando em, nas questões, enfim é, da economia aplicada ou da arte econômica. Assim, o esquema de economia pura se transforma progressivamente no espírito de seu autor, em uma representação da tendência profunda, e a longo termo da economia real, depois de uma norma de política econômica pela introdução de todos os fatos observados. Porém, a justa posição de um esquema teórico e de um paralelo histórico não integrado não leva ao progresso, afirma Marshall. Marx, ao contrário, rompeu com as tentativas de conciliação metodológica e apresentou o chamado método dialético que liga o concreto ao abstrato, o fato à ideia. Então, o método dialético seria o método em que, horas, eu gravito na, na ideia abstrata, né? enfim, nos níveis de abstração, ora eu eu, eu eu me conecto ao concreto à realidade. Lançou ao mesmo tempo as bases metodológicas da pesquisa e da explicação dinâmica da, das, das explicações dinâmicas e globais. Provocou, além disso, a renovação do método histórico, então também utiliza o método dialético e o método histórico que deixou de ser predominantemente descritivo para se tornar interpretativo, ou seja, não é apenas uh, descrever a história, mas também interpretar. O método dialético ele tem suas, ra suas raízes em Engel, que o concebeu como a conciliação dos contrários em três momentos. Então, eu tenho a tese, a antitese e a síntese. Então, tese, antitese e a síntese. Esse método supera a contradição mas não marca uma parada definitiva e sim suscita a sua própria negação de que uma nova síntese deverá superar. Então veja, é esse método supera a contradição, mas não marca uma parada definitiva e suscita a sua própria negação. Então eu, eu supero a contradição, suscito a negação de uma nova síntese deverá superar de que uma nova síntese deverá superar. Mais do que um ponto de partida e de chegada, a dialética é um caminho, escreveu W.O., permite a apreensão das totalidades reais em movimento. Por isso, Gramsci a considera o mais completo, mais rico e mais acabado dos métodos o chamado, portanto, método dialético. Contudo, como observa Gurwitz, a dialética tem servido a fins ideológicos, apesar de ser por definição um meio de pesquisar a verdade para não volatilizar o concreto por meio da análise abstrata, a dialética é eminentemente empírica. Esse empirismo, entretanto, não nasceu de uma posição filosófica, mas da vontade de eliminar tudo o que turva a clareza da realidade. As oposições então metodológicas, todavia, não terminaram com as tentativas de conciliação vistas nem com o método dialético marxista. Acalmaram-se apenas durante algum tempo, renascendo depois. Então veja o fato de que a, a, a dialética, que é essa essa essa, essa ideia de você uh, uh, gravitar entre o concreto e o abstrato, né? e aí, claro, dar ênfase ao, ao mundo empírico, as questões empíricas, criaram uma certa contravessão. Então, veja, assim a escola de Viena, que já mantivera longe polêmica já mantivera longa polêmica com a escola histórica. Iniciou depois outro conflito metodológico com a escola de Lausanne. Apesar de ambas terem o rótulo comum de marginalistas, passaram a discutir o problema do método. O que as separava, entretanto, não era a natureza do raciocínio, mas os processos que cada uma delas utilizava. A escola de Viena empregava os processos comuns da lógica, então, era mais matemático. É, lógico, da lógica enquanto a escola de Lausanne preferia os da lógica matemática então a escola de Lausanne era mais, era mais com mais modelos a escola de Viena e a escola de Lausanne fazem parte do marginalismo ou do neoclassicismo que é o que hoje a gente chama de mainstream ao lado da escola de Cambridge né, lá com Marshall, Pigou e outros da escola marginalista americana né, John, Batts, Clark, Even, Fish, entre outros e da escola sueca, Wixel e outros entre outros. Então veja que você teve ao redor do mundo, enfim, em lugares que eram considerados relevantes naquele período, é a construção de escolas que tinham um pensamento muito similar desse ponto de vista. Imagina ali, por exemplo, Cambridge, né? No caso Estados Unidos, é por exemplo a escola de Chicago também pode se enquadrar aí um pouco nisso, mas mais aí no século XX... Enfim, o, o principal ponto comum entre as diversas escolas marginalistas é o método de raciocínio à margem, que supõe conhecidas e apreciadas as vantagens e as desvantagens decorrentes da pequena modificação de um dado comportamento. Então as escolas marginalistas, né, neoclássicas, elas vão usar esse conceito marginal, né, esse conceito da, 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 do comportamento a partir de uma pequena modificação, né, ou daquele, um, daquele adicional que é dado. Então, claro que elas vão usar métodos de raciocínio diferentes. Alguns são mais matemáticos do que outros, etc. Enfim, você tem essas diferenças. Tanto a escola de Viena como a escola de Lausanne desenvolveram ao máximo e com muito rigor as tendências mecanicistas e mais formais da escola clássica. Então, por exemplo, no caso aqui dessas escolas mais ligadas à Áustria, é, os caras foram mais matemáticos. Né? Enfim, utilizaram bastante modelagem. A respeito da escola psicológica austríaca. Buscat afirma que as teorias elaboradas são lógicas e não psicológicas. Então, claro aí já teria um erro de utilizar essa terminologia. O próprio nome da escola, portanto, não está de acordo com seu conteúdo real, pois não elaborou uma psicologia econômica, ignorou o homem real e raciocinou apenas com base no homem econômico. Então, na verdade, a escola de psicologia de Viena né, da Alster não foi uma escola de psicologia. Foi uma escola extremamente ah, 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 marginalista, né, eh, economicista. Né, A considera... partindo do homo econômicos, você já tem um economicismo natural. Somente mais tarde é que alguns economistas, dentre os quais se destacam os componentes da escola americana do comportamento econômico, opuseram-se então às teorias clássicas. E procuraram elaborar novas teorias explicativas do papel dos agentes econômicos na atividade econômica. Então, nos Estados Unidos, você vai ter, agora sim, o desenvolvimento de, uma, de um pensamento do comportamento econômico que não seja o tal do economicismo. A escola da estrutura, ou da Gestalt, posteriormente, procura mostrar que o homem não é um conjunto de instintos, mas um juiz que percebe a realidade e analisa os fenômenos que vê de acordo com o um sistema de referência pré-existente. Coube a Catona, entre outros, entregar, integrar as modernas contribuições então da psicologia à economia, desenvolvendo um novo campo, o da psicologia econômica, voltado essencialmente para a análise do comportamento econômico dos atores humanos. No caso aí, você analisar consumidores, empresários, economistas, políticos, enfim. Aí aqui sim, opa, aqui sim... Você tinha então uma escola que podia fazer jus ao uso do termo psicologia. A escola de Lausanne, ou escola matemática, por sua vez, rejeitou a posição da escola clássica sobre o encadeamento de causas e efeitos para a formulação de leis. E aí, veja, utiliza a matemática para construir, com base na noção de equilíbrio, um esquema estático de interdependência mútua dos fenômenos. Então, vai fazer, vai pegar parte dos conceitos da escola clássica e vai fazer modificações para chegar então a um novo esquema na economia existe essa vaidade de que cada escola digamos assim tem um desenho é, teórico metodológico analítico até mesmo de expressões que a caracterize né? então há uma diferenciação assim como a gente viu lá por exemplo há várias expressões que estão sempre, por exemplo, estão ligadas ao marxismo, né a dialética, enfim, a luta de classes, é, exército de não sei o que, é, coisa daquilo. E há outras expressões que estão ligadas também às conceituações matemáticas ou mais marginalistas, mais neoclássicas assim por diante. Os progressos da matemática, juntamente dos da de estatística, entretanto, possibilitaram novos estudos econômicos, que é o estudo da econometria, né? que combina aí as três ciências, economia, matemática e estatística, que tem sido utilizada atualmente na análise dos dados econômicos, como coeficientes de elasticidade, propensão marginal a consumir, produtividade marginal dos fatores de produção, enfim, toda essa conceituação aqui. então veja, todos esses conceitos que estão presentes em manuais de introdução à economia como esse aqui, professores da USP, né, que constroem esse manual a é, outros de professores internacionais que a gente tem no canal Mainkill, o Krugman, etc. Mas fazem uso de toda essa leitura, é, digamos assim, marginalista, né? E desses conceitos econômicos, como se isso aqui fosse, digamos assim, é, é ou como isso é, digamos, a introdução, os princípios, os fundamentos mínimos necessários para se, é, digamos assim, operar na economia. Por outro lado, os métodos de observação também progrediram. Então, além do método histórico, veja, surgiram as contribuições da sociologia, das ciências sociais e gerais e da estatística moderna. Então, o um método concreto daí resultante permitiu hoje uma ciência econômica extremamente complexa. Eu posso ter é, uma, uma análise, um, uma escola mais analítica para o lado da política, mais sociológica, mais geográfica, regionalista, né, da tal da economia regional. Eu posso ter aí a economia psicolo da psicologia comportamental etc. Eu posso ter antropologia econômica, história econômica. Cara, a economia hoje é uma coisa assim, impressionante. Veja lá o institucionalismo, por exemplo, na busca de nova metodologia, com o fim de conduzir os estudos econômicos à realidade, passou a considerar o tempo colocado em destaque pela história e o espaço por meio dos quadros sociais e os dados estatísticos. Então, o institucionalismo começou a ver que as economias funcionam diferentes porque elas têm formas de se organizar diferentes, institucionalidades diferentes, contratos diferentes, estruturas das instituições diferentes, experiências históricas diferentes, enfim, e isso define muito o funcionamento. Na França, a escola sociológica, que também é muito interessante, cujas raízes remontam a Conte, inspirou-se na metodologia de Durkheim, formulada por seus discípulos, né, entre os quais se destaca aí Bouglet, Simian e Monnier, mas que preserva a ideia central de que o grupo não é uma simples somatória dos indivíduos que a compõem. Então, veja, o grupo não é uma simples somatória dos indivíduos que a compõem. É uma realidade que deve ser estudada como coisa, isto é, não por meio de vagas análises introspectivas, mas da verdadeira observação conduzida ao exterior. E aqui você já coloca uma nova, uma nova operacionalização metodológica para a economia, que está diferente lá de tudo que a gente viu. Então a economia começa a ser, digamos assim, invadida entre aspas por outras formas de analisar a sociedade. Assim como a matemática e estatística entram para, digamos assim, dar base científica e dar suporte à economia uh, clássica, lá para esco a escola de Lausanne, você também tem outras ciências que vão entrar para dar suporte também. É a outras formas de pensar a economia na busca de instrumentos para a análise do real. O economista moderno tem encontrado importante apoio na estatística, que atualmente lhe oferece condições para testar teorias e para medir relações quantitativas entre variáveis econômicas. Assim, impossibilitada de realizar experimentos controlados, como a gente já viu já que não é ciência de laboratório, a economia consegue, portanto, por meio da estatística e da matemática, de certa forma contornar o problema por meio do instrumental estatístico. Então, a partir de modelagens estatísticas e dados estatísticos, a gente consegue tentar uh, fazer algumas suposições e construções uh, que a gente que, que outras ciências fazem quando estão, uh, digamos assim, uh, diante de um experimento no laboratório. Pode, por exemplo, observar e restringir. Pode, por exemplo, e aí veja, para as economias, enfim, é, mais ligadas aí ao campo da administração, ó pode, por exemplo, observar e registrar as decisões dos consumidores em suas compras, dos empresários a respeito é, é, do que como produzir, a intervenção do Estado no campo econômico por meio de impostos, taxas, subsídios, etc. Então a estatística dá esse suporte. E mais uma vez, alguns autores modernos tentam distinguir áreas na economia para efeito de utilização de extremamente metodológicos, o que lembra de certo modo lá um fracasso, né, já criticado. Da escola de Viana. Então, há sempre uma tentativa, mais uma vez na economia, de fazer essas subdivisões do campo, porque, claro, cada acadêmico, cada pesquisador, cada, digamos assim, economista proeminente num determinado esquema teórico e metodológico busca, claro, criar, digamos assim, uma ciência econômica completamente diferente é, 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 e uma análise totalmente, digamos assim, autêntica. E logo cria-se, então, essa necessidade de tentar fazer subdivisões, o que, claro, muitas vezes é tem um, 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 enfim, uma série de problemas. Nesse sentido, Lipson e Stein, embora advertindo que o economista deve estar preparado para se engajar em ambos os métodos, dedução lógica e observação empírica, então veja, diferenciam a economia positiva da economia normativa. Então, veja, a primeira diz respeito ao que é, o tal da economia positiva era ou será. Então, a economia positiva diz respeito ao que é, era ou será, e a segunda é o que deve ser, a economia normativa, o que implica juízos de valor e suas relações com os sistemas cultural, religioso, filosófico, etc. Então, a economia normativa seria assim: é o que deve ser, né? Então, digamos assim, é um raciocínio de uma economia, o ideal, ah, a, a, a economia deveria gerar emprego para todos, né? é o que deve ser, mas é, não é o que é. Não é o que era e não é o que o que será. Uh, vamos avançando aqui. A divisão da análise econômica em positiva e normativa, esclarepe Lipsen, resulta da impossibilidade lógica de deduzir proposições normativas de proposições positivas e vice-versa. Exemplifica: ao saber que duas coisas são verdadeiras, pode-se delas deduzir uma terceira, que também o será, mas não pode se deduzir nada acerca do que seria desejado. A proposição é impossível dividir o átomo é positiva e pode ser contestada empiricamente. Os cientistas não devem dividir os átomos, é proposição normativa e contém juízos de valor. Adverte elipse que o estudante deve tomar cuidado para que tal distinção não se converta em lei dogmática, sobretudo, ao meu ver, na economia normativa. Né? Ah, a economia deveria ser assim. Não, a economia ela funciona a partir do que ela é, da, da própria dinâmica da sociedade. Assim, o estudante da economia positiva não pode parar sua investigação no instante em que ouvir a palavra deve. Em nossa época, a economia passou a ter mais contato com a realidade e, por isso, tornou-se mais útil para a nação. Uh, vamos continuar aqui. Nesse sentido. Além de desenvolver metodologia aplicável à análise de problemas individuais e microeconômicos, voltou-se para considerações macroeconômicas e passou a atender mais diretamente às solicitações do Estado em sua crescente intervenção na ordem econômica. Então, veja, a própria ciência econômica passa a ter contato à realidade, porque ela se torna a própria ferramenta do Estado para fazer o uso do funcionamento, enfim, da economia, etc. Então veja, problemas da especialização da mão de obra, da produtividade, da poupança e da acumulação de capital, do comércio exterior e do balanço de pagamento, estabilidade monetária, política financeira, do aumento demográfico e do desenvolvimento e muitos outros passaram a ser tratados nacionalmente. Então, métodos e estatísticos e modelos econômicos foram aperfeiçoados para atender a essa ótica global. E aí, aqui, na verdade, o que, tá, o, que, o, que, o, que o autor aqui está querendo dizer é claramente o um fato de que, por exemplo,. Nas ciências econômicas, a macroeconomia hoje é, tem uma importância muito maior em torno das várias outras sub-áreas. Então, a macroeconomia, a macroeconomia, que é a ótica global, a ótica agregada, é aquilo que a gente vê todos os dias no jornal. Quando a gente escuta uma notícia é, é, em geral é, no noticiário, trata-se de uma notícia macroeconômica. Organizou-se a contabilidade nacional que. Se superpôs às contabilidades privadas dos empresários e a contabilidade puramente orçamentária do Estado. Retrospectiva ou prospectiva, então a contabilidade nação na foi em seguida adaptada ao, ambiente, ao âmbito regional. O complexo instrumental analítico permitiu a elaboração de planos econômicos indicativos ou autoritários, globais, é, de promoção do desenvolvimento no caso de países de emergência, ou de aceleração do ritmo de desenvolvimento no caso de nações próprias. Questões regionais, como planejamento de áreas metropolitanas, bacias geográficas áreas estagnadas ou em regressão econômica e outras ou setoriais, né? Enfim, é, é, planos setoriais uh, pá, é, de estimular atividade agrícola, a criação de complexos industriais, a organização da infraestrutura econômica, desenvolvimento da educação. Ou seja, hoje a economia ela é ela é utilizada então com o complexo instrumental analítico, essa quantidade, né, de metodologias, de teorias, etc, permitiu aí você abrir um leque monstruoso de, de planos, né? enfim, econômicos, por exemplo, eu tenho mais ligação ao, aos planos setoriais de atividade agrícola, mas já estudei, é, digamos assim, análises é, de economia regional ligadas a áreas estagnadas, mas aí quando você vê um, um plano de desenvolvimento econômico, é, é, enfim, ligado, digamos assim, a, a projetos de, das Nações Unidas, você aí tem questões a, a, de planos Nacionais, globais, você tem aí esses objetivos globais, objetivos do milênio, objetivos de não sei o quê, que buscam trazer para os países perspectivas analíticas, enfim, generalizadas. Meu, a economia é uma ciência hoje complexa. Complexa. Se a gente coloca lá no Amazon, no Google, é, livros, sub -áreas, áreas da economia, você tem uma infinidade. É, enfim de possibilidades. A evolução do instrumental analítico quantitativo né, junta-se ao progresso, junta -se o progresso dos serviços da computação, com o grande aumento da margem de ação e de segurança da análise de previsões econômicas. Então, o próprio método quantitativo ele também, dado que eu preciso, dado que hoje os dados macro sempre são assim mais importantes que os dados micro. Significa que você precisa processar cada vez mais dados é, e a, o avanço da informática, sobretudo do computador pessoal, dos programas, possibilita, portanto, que você tenha uma, uma grande, uh, digamos assim, é, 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 um grande ganho de importância dos, do método quantitativo. Concomitantemente, verifica-se a ascensão do economista político né, como conselheiro. De governantes, que também aí é uma outra questão, né? ou seja, é, os, os economistas, né, os analistas econômicos, eles hoje ganharam grande importância nos governos, nos, por causa do Banco Central, por causa das políticas econômicas, por causa das questões fiscais, como, como assessores de, de, de deputados, de senadores, etc. Então oferece aos responsáveis pelas decisões públicas opções é, de escolha, sempre que possível, em termos quantitativos. Quando não dispõe de dados para elaborar um modelo quantificável, realiza estimativas qualitativas dos efeitos prováveis de determinadas ações. Então, esse economista político define problemas, estima os custos e os lucros, as vantagens e as desvantagens de ações alternativas, indica, por exemplo, como pode o governante tentar obter o pleno emprego dos fatores humanos e materiais, ou uma elevada taxa de crescimento a um custo mínimo relativamente à estabilidade expressa, como melhorar a balança de pagamentos e por aí vai então a, a economia também ganhou uma importância grande é, do economista como digamos assim uma ferramenta é, é, da política para fazer política né? e como hoje as questões os temas econômicos eles são os temas é, que derrubam governos e criam governos novos é a, a importância da economia a, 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 do ponto de vista político é monstruoso. Então é o tema mais importante. Então, se você tem crescimento econômico, políticos se relegem. Se você tem um mau desempenho econômico, políticos perdem ou morrem. Enfim, por conta das questões é, econômicas. A renovação metodológica vem provocando a renovação da teoria econômica e vice-versa, em uma interação que faz aparecerem frequentemente novos conflitos metodológicos. A seguir tenta se sintetizar a evolução dos métodos econômicos por meio de quatro linhas principais. Então agora aqui vamos ver uh, nesses subtópicos é a análise macroeconômica, que é uma análise enfim predominante, a análise objetiva, a análise dinâmica e a análise espacial. Vamos começar aqui então com a análise uh, macroeconômica. No passado os mistérios da complexidade eles eram observados por meio das unidades mais simples nesse sentido a teoria econômica ela baseava-se quase que exclusivamente no indivíduo e em suas reações essenciais e aí é por isso que é, a origem da economia está muito ligada é, a, ao desenvolvimento da microeconomia né da análise do indivíduo do comportamento do indivíduo e consequentemente de suas reações, enfim, é dentro é, é, enfim, dessas atividades ou dessa, ou, dessa, ou, dessa, ou dessa dinâmica econômica. Com Keynes, lá já no começo dos, do século XX, principalmente, a abordagem mascro, macroscópica passou a simbolizar uma nova maneira de ver, compreender e agir. Ou seja, busca-se a análise do comportamento dos conjuntos, do comportamento dos grupos, das coletividades e dos fenômenos de massa, ou seja, aí há a consolidação do que a gente chama hoje, que é o, inclusive o título deste subtítulo de análise macroeconômica. Assim, a nação, que tradicionalmente era uma categoria da doutrina econômica, tornou-se então uma categoria da teoria econômica e aí claro há uma hegemonia da análise macroeconomia hoje dado a importância de se compreender os agregados e não e não apenas os comportamentos individuais pois os agregados revelam é, coisas muito mais digamos assim relevantes do que a análise do que a análise micro a análise das diversas variáveis econômicas Voltou-se para a sociedade como um todo, e aí o foco hoje é a análise de renda total, as despesas totais, o emprego total e outros. Então a análise macroeconômica faz agora o que os fisiocratas tentaram fazer lá com, com o quadro econômico, o tablé économique, e agora, claro, ganha uma relevância maior porque você tem um conjunto de ferramentas que possibilitam o desenvolvimento e a análise de grandes agregados. Imagina aí, por exemplo, você fazer os grandes agregados de um país como a China com um bilhão de indivíduos. Então, a estatística, a econometria, a informática, os softwares, a tecnologia possibilita então você focar na renda total, nas despesas totais, no emprego total e assim sucessivamente. Essa mudança de ótica Corresponde à crescente necessidade de intervenção do Estado no campo econômico. Necessidade que já se evidenciara dramaticamente no decorrer do século XIX, ante as graves consequências socioeconômicas do laissez-faire, laissez-passer, ou seja, deixar e fazer, deixar e passar. Consequentemente, você tem aí é, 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 a necessidade de lidar. Com, um, com economias onde o estado nacional né que ganha importância se torna um grande e importante agente econômico ele passa então a ter que fazer intervenções na economia para manter digamos assim um fluxo normal das atividades sociais e das atividades econômicas e aí aqui né ou seja no decorrer do século XIX do século XX você vê aí os resultados já das escolhas ligadas sobretudo é a, a, a dinâmica implementada nos séculos anteriores, sobretudo, já, sobretudo é, quando se detona a Revolução Industrial, o fato é, do chamado Laissez-faire, laissez que é aquela expressão, deixar fazer, deixar passar, de que a liberdade econômica, do liberalismo econômico originário, como algo é, virtuoso. A figura do Etat Gendarme, há muito tempo se tornara completamente obsoleto. Mas alguns fatos entre eles, as duas grandes guerras, impuseram o aceleramento do intervencionismo estatal para corrigir a conversão da economia de paz em economia de guerra, racionalizando o emprego dos recursos e materiais no início para vencer a luta e em seguida para enfrentar a crise de reconvenção da atividade ibérica e reconstruir o país. Então, é claro que é, é, as, as duas grandes guerras do século XX elas vão dar um outro protagonismo também aos estados nacionais mostrando que o intervencionismo ele pode tanto dirigir as economias para o mal para a construção da guerra como foi o caso por exemplo da Alemanha nazista né o uso do Estado para construir uma máquina de guerra mas isso também acontece com os Estados Unidos acontece com a Rússia e depois você também tem o uso do Estado, né? depois da, do, do pós-Segunda Guerra Mundial, quando tem lá o fortalecimento tanto do comunismo, do socialismo da União Soviética, como também do, do, do capitalismo ocidental, e esse capitalismo ocidental é, é, implementando o estado de bem-estar social. Você também tem o uso do Estado para reconverter atividades de guerra em atividades de paz. E logo você, digamos assim, guiar ou direcionar a atividade econômica. Então, essa é uma coisa polêmica, a questão do uso do Estado na economia e suas funções na economia. Mas note que tanto do, que do ponto de vista metodológico, você tem, portanto, é, é, é a necessidade de se compreender. Que o Estado hoje é um agente econômico importante, se tornou um objeto de estudo da economia também, e não só nas suas funções ético-morais, legais, mas, sobretudo, também na construção das funções econômicas de uma sociedade. A crise de 1929, por sua vez, mostrou que a fragilidade das estruturas econômicas nacionais e, ao mesmo tempo, a sua interdependência, né? Ou seja, a interdependência entre várias economias exigia medidas acauteladoras especiais de seus respectivos poderes públicos, mostrando claramente de que você tem sim a necessidade ou dentro desse contexto, desse novo contexto econômico, dos novos contextos econômicos, a necessidade e a presença de um estado eh, nacional forte logo também precisa ser analisado e estudado. Além disso, as solicitações ao dirigismo econômico estatal aumentaram quando os progressos dos meios de comunicação e de transporte fez aflorar em âmbito mundial o drama dos países emergentes, propiciando concomitantemente a conscientização de suas populações quanto à sua inferioridade econômica. Seja que o fato de que é, digamos assim, o, o mundo ficou menor, realidades nacionais diferentes se aproximaram, e a conscientização de várias populações pobres é, da sua condição socioeconômica ruim fazem com que as populações exijam do Estado uma ação. Colocou-se, então, o desafio no sentido de que os Estados proletários... Conseguissem promover o desenvolvimento econômico, apesar da insuficiência de capital e de recursos humanos de alto nível, da explosão demográfica, das estruturas socioeconômicas é, ultrapassadas, do crônico déficit da balança de pagamentos, da deficiente infraestrutura econômica e da pequena poupança interna. Então, apesar de vários fatores negativos é, serem, digamos assim, o, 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 o que bloqueia o desenvolvimento de determinados países, a população exige que os estados toquem o desenvolvimento. E esse é o caso do Brasil. Né? Ou seja, por exemplo, se a gente for usar, usar um exemplo, o caso do brasileiro se encaixa aqui: né? nós temos uma pequena poupança interna, é, nosso déficit na balança de pagamentos já não é tão crônico. É, o, a infraestrutura econômica que a gente tem é extremamente ultrapassada e deficiente, estruturas socioeconômicas também ultrapassadas, explosão demográfica a gente não vive tanto quanto, por exemplo, uma Índia vive, mas nós temos insuficiência de capital e de recursos humanos de alto nível, preparado para as novas profissões, para os novos desafios, porque, consequentemente, você tem aqui um país, enfim, com uma inferioridade econômica histórica. Em comparação com outros países avançados, mais recentemente, outros fatos vêm contribuindo para o aumento das exigências de intervenção do Estado, destacando-se entre eles, por exemplo, as consequências da aplicação de tecnologia cada vez mais complexa à produção de bens. Então, por exemplo, hoje a análise macroeconômica tem mostrado que em muitos países a população está exigindo que os estados nacionais, eles que promovam o desenvolvimento por conta dos riscos envolvidos altíssimos e dos custos, enfim, multibilionários, que é o investimento em tecnologia. Então, por exemplo, é o Estado de Israel tem feito muito investimento, tem jogado muito é, parte de seu PIB no desenvolvimento uh, uh, tecnológico do país para justamente criar uma nova fronteira uh, para que a sociedade, enfim, enriqueça e se desenvolva. Então veja: ó, mais recentemente, o aumento das exigências de intervenção do Estado destacam-se, entre eles, as consequências da aplicação da tecnologia cada vez mais complexa à produção de bens. Então, com o rápido avanço tecnológico, intensificam-se as exigências de fabulosos investimentos na produção, minuciosa especialização da mão de obra portanto, é caro formar uma mão de obra extremamente especializada moderna organização empresarial. Planejamento das condições da produção e do mercado, entre outros. Então, tudo isso significa também a necessidade de maiores precauções para que fatores adversos não conduzam a um desastre, com o grande volume de capital investido, o complexo empresarial implantado, as economias externas dele decorrente e também as unidades domésticas engajadas no processo produtivo. Então, tudo isso significa a necessidade de maiores precauções para que os fatores adversos não ocorram. E toda vez que você tem coisas arriscadas para serem feitas na sociedade, note como o indivíduo ou a tal da iniciativa privada é, delega ao Estado ou cobra do Estado para que ele faça, portanto, para que ele assuma os riscos de determinado tipo de comportamento ou de uh, necessidade, enfim, de desenvolvimento. É, a ótica, portanto, macroeconômica encontra aí, portanto, explicação e reforço. De um lado, você tem os estudos macroeconômicos dos fatos socioeconômicos e na crescente necessidade do dirigismo econômico. Então, essa ótica macroeconômica, por exemplo, quem estuda keynesianismo gosta de estudar essa, ou seja, o, o papel do dirigismo econômico, o papel do Estado na economia, ou, ou, ou aqueles que estudam, por exemplo, questões socioeconômicas em nível macro. E você tem, de outro lado, na teoria keynesiana, o, é, é, e, e de outro, na teoria keynesiana, no aperfeiçoamento do instrumento de análise estatístico-matemática e no aparecimento da econometria. E, por outro lado, você tem aí o, o, que, eu, o que eu ando chamando cada vez mais de macro-econometristas que são macroeconomistas, que utilizam a economia, a econometria, como uma ferramenta central de seus estudos e suas análises. Então, os estudos econômicos, portanto, centralizados pelos clássicos e marginalistas no comportamento de indivíduo, interessam-se cada vez mais pelos problemas globais de grandes agregados e de massa. Então, o individual torna-se coletivo, e as raízes econométricas lançadas por Skinner encontram-se terreno propício ao seu florescimento. Então, aí, claro, há uma mistura de questões uh, relativas à questão da macro. É, por exemplo, o, é, a, a, os neoclássicos eles estão mais ligados a uma macroeconomia é, de viés neoliberal neoclássico. Os clássicos originais, é, os liberais originais, eles eram mais focados no indivíduo, Eu acho que há essa diferença. Uh, enfim, mas veja aí que você tem de três a quatro formas de estudar é, as questões macroeconômicas. Por exemplo, se eu sou um economista mais social, eu posso estudar a economia tipo, observando a pobreza em nível macro. Eu não estou preocupado só com o, a tiazinha que é, passa fome, eu estou preocupado com a forma como o mercado de trabalho se organiza, os desequilíbrios regionais, enfim. É, ou, ou os impactos de uma crise econômica no PIB produzem pobreza em nível macro. Eu não estou preocupado com Maria pobre, estou preocupado com 10 mil, 100 mil, 1 milhão de pobres ou, por exemplo, de desempregados. Então veja como há sim um, um conjunto ampliado uh, de possibilidades de estudo da macroeconomia. Agora uh, a segunda a segunda análise, que é a análise objetiva. Para descobrir a reação do microcosmo, os clássicos e os marginalistas recorriam à observação psicológica interna, ou a chamada introspecção, como visto. Utilizavam uma psicologia elementar na explicação do comportamento do indivíduo isolado, porque não contavam então com outro método analítico. Então utilizavam a psicologia para explicar o comportamento do indivíduo isolado. Então quando os casos lá vão analisar, por exemplo as escolhas de um, de um indivíduo de um consumidor, eles analisam aquela decisão isoladamente. Os neomarginalistas, entretanto, eles procuraram novos instrumentos de análise para o estudo da atividade econômica consciente e refletida como a teoria do cálculo econômico. Porém, de modo geral, continuaram a ótica continuaram a ótica anterior de construção puramente mecânica e dedutiva, então, mesmo os neoclássicos hoje, então, por exemplo, você hoje tem uma, uma, uma visão é, neoclássica que continua mecânica e continua dedutiva, apoiada na análise de comportamentos individuais, portanto, impossibilita de resolver o problema da ação da economia é, de massa. Então, é, ainda que eu acho que eu discordo um pouco do que está aqui, porque hoje você já tem sim é, é, o, o, mar, o marginalismo posto na macroeconomia. Enfim, uh, aí são, são, é uma outra discussão, mas o fato aqui é, é de que, é, há essa, na análise, nessa análise objetiva posta aqui, você tem um uso mecânico e dedutivo uh, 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 enfim, da, da ótica, e, consequentemente, você impossibilita é, o uso uh, ou a reflexão é, dos agregados, por exemplo, macroeconômicos. A necessidade premente de conhecer as reações coletivas. E aí, eu acho que o, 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 o autor aqui, o professor, está frisando é, em vários parágrafos essa mudança de visão da economia e, portanto, é, a, visa, a, a, a economia, ela parte de reações coletivas, ou seja, a compreensão das questões coletivas, todavia, aliada aos recentes progressos do instrumento analítico, levou então a ciência econômica a tornar-se objetiva. Então, a abordagem subjetiva da microeconomia. Da microeconomia opõe-se é, o objetivismo da macroeconomia. Então veja aí como a questão ah, ah, dessa dessa análise mecânica e dedutiva também é levada para a macroeconomia. Então a abordagem subjetiva da micro opõe-se ao, objet, ao objetivismo é, da macroeconomia e claro é, esses ferramentas né, objetivistas positivistas eles consequentemente é, eles é, fazem com que a economia se torne uma ciência fria. É, quando, por exemplo, a gente vê, eu vejo macroeconomistas ou macroeconometristas, parece que eles falam de uma economia uh, sem pessoas, sem movimentos humanos, e aí, claro, isso uh, uh, tem uma série de implicações práticas uh, uh, ao longo da análise e fazem com que a economia pareça ser uma ciência fria, uma ciência distante. Porque, claro, você tem uma escolha de um método, ah, enfim, que nem todos os economistas concordam, mas é um método existente. Eu acho que é, esse tipo de capítulo sobre metodologia da ciência econômica mostra que há várias formas de, entender, de, de se entender economia, e, consequentemente, a gente tem que compreender que elas existem. Senão, a gente critica a economia sem compreender que aquilo ali é apenas um pedaço da economia e, uma, um, peda, e um pedaço de uma forma de se fazer economia. Existem também outras formas de se fazer economia. Agora vamos à a, a terceira análise, a chamada análise dinâmica. Vamos ver é, o que, que ela significa. Quando o pesquisador escolhe premissas mais ou menos hipotéticas, sem se preocupar se estão ou não de acordo com a realidade, imprime à ciência caráter meramente especulativo. Sua validade dependerá da coerência que apresentar ou das exigências da lógica que obedecer. Se, ao contrário, o pesquisador achar que a ciência econômica não é um simples je d'espire, mas deve ser útil à política intervencionista, em que todos os estados estão engajados atualmente, deve refletir a realidade concreta em seu aspecto dinâmico. Então preste atenção. Se o pesquisador acha que a economia. Ela tem que. Ela não é um simples, a, a, ela, ela tem que ser útil, ela não é uma, uma simples ciência de reflexão ou de hipóteses, mas ela deve ser útil à política intervencionista. Então a ideia é que ela reflita sobre a realidade concreta em seus aspectos dinâmicos. Não pode se contentar, portanto, com abstrações estáticas de uma situação normal e hipotética. A realidade muda rápido e constantemente. De modo que o fator tempo não pode ser colocado de lado. Nesse particular, surgem várias controvérsias que podem ser reunidas em quatro grandes. em quatro grupos principais. Então, veja, no primeiro estão os autores que pensam não ser possível dinamizar a estática. Né? Quando a gente vê os gráficos econômicos, o plano cartesiano, por exemplo, é uma perspectiva estática da economia, já que seu distanciamento da realidade a torna um esquema vazio e inconsistente. Então você vai ter essa linha é, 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 é os atores que dizem ó não é possível dinamizar por isso que a gente usa é, é, análise estática e isso vai tornar o esquema abstrato enfim desconexo com a realidade por exemplo, quando a gente olha a teoria do consumidor que faz análise de apenas dois produtos né a escolha de um consumidor entre dois produtos consequentemente isso é um esquema muito limitado nós hoje temos é, é, nós hoje temos, e é, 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 Que tomar nossas decisões de consumo baseado em uma centena de produtos que a gente necessita consumir. No segundo, tem os que procuram justapor a teoria abstrata, um estudo concreto e recebem todas as críticas que têm sido endereçadas à compartimentalização da economia entre a economia pura e aplicada, entre a positiva e a normativa. Então, aqueles que tentam, digamos assim, fazer um meio caminho entre uma análise estática e uma análise dinâmica. E no terceiro grupo, Vem os economistas que buscam reintroduzir no esquema estático, sucessivamente, os fatores até então negligenciados. Então, tentam pegar os modelos que predominam, sobretudo em manuais de economia, como esse, e tentam trazer o que é negligenciado. E no quarto grupo, os que tentam construir uma dinâmica autônoma, enfrentando o pessimismo da maioria dos economistas, mas confiando no progresso do instrumental analítico, sobretudo matemático, ou seja, aqueles. Que vão tentar mostrar uma teoria econômica a partir de uma análise dinâmica. Dentre os autores que têm tentado elaborar uma dinâmica autônoma, destacam-se então aí Robertson, que é a análise dos períodos sucessivos, Lindau, Teoria do Planning, Ludenberg, Hansen e Samuels sequências tipos, Timber, modelos estatísticos, dentre outros economistas. André Marshall cita Aberlet para acentuar que uma teoria dinâmica que considere a imensa complexidade do mundo real só poderá ser edificada com o auxílio de avançada técnica matemática. Então a única capaz de resolver delicados problemas de lógica formal seria o uso da matemática. Eu acho que é, é, o uso de outras ciências, como por exemplo sociologia, política, geografia, permite você dar uma olhada, história... Permite você, é, permite você compreender dinamicamente o funcionamento das economias. Mas veja, é, não precisa ser necessariamente só com a matemática. Eu acho assim: a matemática, os modelos permitem realmente é, você construir uma teoria dinâmica que analise a complexidade do mundo real. Por exemplo, principalmente quando você vai tratar, é, por exemplo, os modelos, os modelos matemáticos podem te ajudar na análise, por exemplo, da economia internacional, que hoje é super complexa. Mas não só isso, não só a modelagem matemática te ajuda a fazer uma análise dinâmica da economia. Assim, de importante instrumento de economia pura, a matemática passa também a ser um instrumento da economia aplicada cada vez mais. Né? Ou seja, a expressão economia aplicada tem sido utilizada principalmente pelos campos que estudam a econometria. Análise espacial. Agora vamos dar uma olhada nesse tipo de análise. A análise macroeconômica fez surgir a necessidade de considerar então o problema do espaço, uma vez que as quantidades globais resultantes de médias não deixam entrever os movimentos de seus componentes. Na média, anulam-se, por exemplo, duas variações de grandeza equivalente, mas de sentido contrário, e que podem ser fonte de graves tensões. Então, quando você faz a análise macroeconômica, enfim, e vê lá uma média, por exemplo, a média de renda no Brasil, você vai notar que há, ah, portanto, veja, duas variações de grandeza: você tem desde o lugar onde a renda das pessoas é pouca e daquelas que a renda das pessoas é muito grande, então entre ricos e pobres, e isso pode ser fonte de graves tensões. Além disso, a média tem significado muito reduzido no caso de países emergentes com graves desequilíbrios econômicos regionais, que é o caso que é o caso do Brasil. Então, é a, a, o uso de médias elimina, portanto, é, a, a compreensão de que, por exemplo, o Brasil não é o Brasil não é São Paulo, por exemplo. O Brasil não é a metrópole, o Brasil não é Minas, o Brasil o Brasil você tem vários Brasis com rendas, por exemplo, diferentes, com estruturas é, sociais e econômicas diferentes, com estruturas produtivas diferentes. Então, quando você pega a média do PIB, claro, a economia brasileira entre as dez, mas você tem aqui desde lugares que parecem a Suíça a lugares que parecem a África Negra. Enfim, é, você começa a ter a necessidade desses estudos. A consideração do espaço levou os economistas a dedicarem atenção aos problemas de planejamento de regiões intranacionais ou supranacionais, bem como ao desenvolvimento de técnicas de análise aplicáveis às regiões subdesenvolvidas, tais como aí a adaptação da contabilidade social no plano regional, o desenvolvimento de técnicas de análise regional, de entradas e saídas, análise de complexos industriais, de ganhos e de custos, análise de custos comparáveis, etc. Então, vejam, os diversos aspectos das controvérsias metodológicas estudados permitem, então, concluir que o método da ciência econômica ele deve ser essencialmente sintético, ou seja, resultado da combinação de vários métodos que é muito o que eu acredito hoje. Eu acho que a gente tem, tem muitos métodos e muitas ferramentas, a gente vai pensar e usar aquilo que no determinado estudo nos dê um resultado melhor. Sobretudo aí veja os abstratos históricos, sociológicos, estatísticos, econômicos. Tarefa difícil sem dúvida, sem dúvida, mas que permitirá a conjugação dos esforços de economistas de especialidades diferentes, então, claro, quem, quem gosta da economia e não tem uma vaidade por uma determinada sub-área ou área, vê a economia como uma ciência que pode ter, digamos assim, um conjunto amplo uh, uh, de, de ferramentas. Você pode escolher as melhores ferramentas para estudos diferentes. Portanto, é, há ferramentas que podem se adequar é, é, a, a vários casos, e isso possibilita, portanto, aos economistas. Que possam ter especialidades diferentes e as suas especialidades possam encontrar bons resultados. Agora vamos ao tópico é, estudo de caso e ver aqui como é que é, esse método é, pode, é, enfim, ser utilizado na economia de maneira é, adequada. O estudo de caso ele pode ser utilizado na análise de diversos problemas. É muito útil, por exemplo, nas ciências sociais, no estudo de organizações complexas, na elaboração de monografias de finais de curso de graduação ou em trabalhos de curso de pós-graduação. Então, é, o uso da técnica de estudar um caso, né, um caso, enfim, selecionado, é, é uma ferramenta importante é, é, também na economia. Costumamos destacar sua, sua importância em pesquisas exploratórias, mas também em trabalhos descritivos e causais ou então, na primeira fase de uma investigação, para se levantar hipóteses a serem testadas em pesquisas subsequentes. Pode-se dizer então, de modo geral, que o estudo de caso é uma pesquisa sintética que aborda a realidade de maneira sistêmica, mas não estática, ou seja, analisa um caso dentro de seu contexto real, compondo um retrato instantâneo no qual são destacadas suas contradições intrínsecas suas respostas ao meio, seus pontos fortes e seus pontos fracos. Então, veja estudo de caso. Então, tem uma pesquisa sintética que vai analisar uma realidade de forma sistemática, vai sistematizar um, um estado, e não é uma questão estática, ou seja, vai analisar o caso dentro do seu contexto real, suas dinâmicas, sua história, enfim, seus objetivos, enfim, sua suas transformações ao longo do tempo e por aí vai. Assim, o estudo de caso apresenta a descrição, em determinado momento, de uma situação real vinculada a um conjunto de circunstâncias internas e externas. E como as circunstâncias mudam ou não se repetem, não é possível atualizar o estudo de caso. Então veja, como as circunstâncias mudam in, ou não se repetem, não é possível atualizar o estudo de caso. Também não existem conclusões nem encaminhamentos únicos para as questões neles colocadas. Aliás o estudo de caso ele não é conclusivo, devendo sobretudo estimular a reflexão e não uma ou outras respostas certas então o estudo de caso não é conclusivo, não é generalista e ele estimula apenas a reflexão em torno de uma experiência e não está em busca de teto, mas busca a experiência então por exemplo quando a gente estuda o caso sei lá da economia da coreia do sul. Não significa que a gente quer copiar o que aquilo ali ou que dá pobreza a um país rico e desenvolvido, e industrializado. Você consiga fazer, por exemplo, o Butão ou o Zimbábue fazer a mesma coisa. Não, ali é um estudo de caso, mostra algumas linhas de conduta, enfim, e algumas experiências, mas não significa que seja possível replicar no tempo, no espaço, aquela experiência. Contudo, as informações, embora predominantemente qualitativas, nos estudos de caso, podem ser completadas com outros métodos, inclusive quantitativos, quando se desejar compreender mais profundamente um fenômeno dentro do próprio contexto. Okay? E agora vamos lá. O estudo de caso, importante técnica de pesquisa e de ensino. Nas instituições de ensino, o abundante material levantado em estudo de caso é útil para discussões, debates, workshops, elaboração e implementação de planos, tomadas de decisões em condições de incerteza e outras atividades educacionais, sobretudo em cursos de pós-graduação. Então, veja: assim, por exemplo, é de grande utilidade a organização dos dados de determinada unidade produtiva ou administrativa ou a história de vida de um indivíduo ou de um grupo. Então, veja: os estudos de caso. Eles são importantes didaticamente, por exemplo, para numa sala de aula você apresentar é, determinadas experiências, enfim, até contraditórias. Enfim, é, é uma forma de se estudar, é um método de estudo muito importante e muito utilizado. Nas áreas de saúde e direito, os estudos de casos são frequentemente utilizados para discussões e debates entre os estudantes, residentes ou estagiários. São também frequentes em análise de coordenação de funções administrativas dentro de uma empresa, de políticas governamentais, culturais, etc. Além disso, em pesquisa social, nas quais não se pode controlar o comportamento dos fenômenos de modo direto, é preciso e sistemático, você utiliza esses casos. Então, nesses casos, nesse caso, costuma-se combiná-lo com outros métodos que também é, lidam com. E outros métodos que também lidam com o problema da não contra, controla, controlabilidade das variáveis envolvidas na pesquisa, como o tal dos do, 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 do surveys e das análises históricas. Então, veja que o estudo de caso, inclusive estudo de caso fictício, é uma forma de você desafiar as reflexões, né? Por exemplo, do caso de estudantes, é, então veja que essa é uma técnica não só para a metodologia de ensino, mas também para a metodologia de pesquisa. Aliás, embora o estudo de caso utilize as mesmas técnicas da análise histórica, acrescenta duas fontes de evidência pouco usadas pelos historiadores, que é a observação direta, né? Então, no estudo de caso, você como pesquisador, como estudioso, você pode fazer uma imersão na rea... naquele caso, né? Então, eu quero estudar uma empresa, eu posso ficar dentro da empresa observando, e a entrevista sistemática, ou seja, o uso de técnicas de obtenção de informação a partir de é, metodologias qualitativas como entrevista enfim, interação grupo, grupos focais e por aí vai daí sua aplicação por exemplo em estudos de eventos contemporâneos e em observações participantes que é os grupos focais que eu uh, falei agora olha aqui ó, um, um exemplo de um roteiro básico de estudo de caso de uma empresa então como que seria aqui um estudo de caso de uma empresa? Então, o autor aqui ele sugere um, dois, três, quatro, quatro etapas é para você fazer um, um, um estudo de caso, por exemplo, na empresa. Então veja: elabora um breve histórico da empresa escolhida e do setor econômico em que ela atua. Então, eu vou estudar uma instituição financeira, o banco Beta. Então, eu vou estudar a história do banco Beta, quando surgiu. Qual é a participação dele no setor, etc, etc, ressaltando o ambiente institucional e competitivo no qual a empresa funciona. Nessa fase inicial deve-se enfatizar as peculiaridades do município e da empresa objeto de estudo. Então, na medida do possível, você junta material iconográfico, mapas, fotos, documentos de momentos distintos da vida do município e da empresa. Então, por exemplo, aqui ele está botando o um caso se a gente fosse estudar é, um caso de um caso de um município, enfim levantar os dados secundários da empresa e de sua comunidade para analisar sua importância em um contexto local e regional específico. Assim são importantes os dados das atividades econômicas fundamentais da empresa e da região, sua infraestrutura regional, mercado de trabalho, população, educação, lazer, qualidade de vida, preservação ambiental, política econômica interna de, de, da empresa, reflexos sobre a empresa da, sobre as políticas públicas, estaduais, federais, etc, etc, etc. As informações obtidas com o levantamento de dados completam-se, então, aí, veja, com as entrevistas do pessoal da empresa, sobretudo seus dirigentes. Os roteiros devem oferecer a possibilidade de espontânea manifestação do entrevistado, ou seja, você vai começar a coletar dados, digamos assim, mais contemporâneos. Deve-se incluir também algumas pessoas com vínculo simbitifativo com a região, bem como questões de igualdade de gênero, você pode entrevistar aqueles que têm Relacionamento direto ou, ou, ou são impactados por aquela empresa ou por aquele município e assim sucessivamente. A parte final é composta do conjunto de questões que foram levantadas no decorrer do trabalho com o objetivo de estimular reflexões sobre o tema sem a preocupação de indicar ações estratégicas à empresa estudar. Então, o estudo de caso, da forma que foi mencionado, não deve ser conclusivo nem indicar possíveis soluções, mas ele vai encontrar no relatório final um balanço daquilo que foi observado e claro linhas de pensamento linhas de raciocínio que podem ser digamos assim afirmados ou construídos a partir do caso então essas quatro etapas veja que tipo assim é uma receitinha de como fazer um estudo uh, um estudo de caso de uma empresa ou de um município ou sei lá de uma comunidade é, ou, ou enfim é, ou de um órgão público né sei lá o papel o papel, sei lá, do, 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 do da Embrapa no desenvolvimento do agronegócio brasileiro. Então é um estudo de caso, enfim, onde você reúne dados, você é, permite, portanto, é, é, o uso de uma determinada é, experiência. Ok, bem, aí aqui no final do capítulo é, o autor propõe aqui algumas, é, algumas questões, né? Algumas questões, e aqui é, nós temos também é, as suas referências. Ok? Algumas referências para quem desejar estudar, portanto, ou quiser se aprofundar no estudo é, da metodologia da ciência econômica. Então, como a gente observou, é, a metodologia da ciência econômica ela é complexa. Hoje existe um conjunto gigantesco de uh, métodos, enfim, formas de análise, e que fazem com que a ciência econômica seja essa ciência controversa, plural, desafiadora, e que lide com uma realidade concreta, a realidade socioeconômica das sociedades, a realidade política, a realidade histórica, a realidade geográfica, que fazem com que seja uma ciência. Que ganhou muito protagonismo aí, pelo menos nos últimos, pelo menos desde a Revolução Industrial, vamos colocar assim, se tornando aí uma pedra de toque para, a, enfim, as buscas dos países ou como objetivos principais, não só das sociedades, mas também dos políticos, que é o desenvolvimento econômico, o crescimento econômico, enfim, a geração de renda e riqueza, como objetivos, digamos assim, primordiais no desenvolvimento é, dos seus países ou das suas nações. É isso, nos vemos aí num próximo encontro, num próximo capítulo. Bons estudos e até lá!